é dessa forma que fazemos os nossos pedidos. Ao pedir, eu quero, eu estou confirmando que eu não tenho. Então, estou sugerindo que aquilo não existe. Ao sentir, eu sinto a sensação, a emoção de estar aqui nesse palco. Quando eu visualizava eu na frente de um palco, que eu não era uma treinadora, lá naquela escassez, eu via o rostinho das pessoas chorando. Eu vibrava, que eu chorava, era a minha visualização. Estava eu visualizando, as lágrimas escorriam. De tanto que eu me emocionava, eu já era isso. Eu já sentia com todas as minhas células, com todos os meus átomos, eu já vivia. Dentro de mim eu já vivia, isso já era real. Isso é nesse momento que eu estava pedindo. No momento em que eu sentia a realidade acontecendo e passando pela minha experiência, passando pelo meu corpo. E como a Esther dos Abraham falou, a Esther Hicks, nós estamos pedindo, mas o universo não compreende. Quem inventou as palavras foram seres humanos. A frequência é a linguagem do universo, a nossa frequência. O nosso pensamento através das imagens arquetípicas, a imagem do meu sonho, a matriz holográfica do meu sonho. Tudo aquilo que você quer já existe. É como se você imaginasse um projeto 3D, né? Do apartamento dos seus sonhos. Quando você deseja algo, aquela imagem que você está criando é esse projeto tridimensional, é esse holograma. Agora o universo recebeu o holograma. Ahá, eu entendi. E ele começa a vibrar e sintonizar pessoas, atos, eventos, acontecimentos para tornar aquilo realidade. Então, você pode conseguir qualquer coisa que você deseja, desde que você esteja em alinhamento vibrátil, alinhando pensamentos, imagens, sentimentos, ações, alinhando a tua energia de gratidão, de harmonia, de honestidade, de verdade. Uma das frequências mais baixas que existe é a mentira. Não é a mentira de você dizer, ah, diz aí que eu não estou em casa. Alguém ligou e você diz, não, diz que eu não vou, diz que eu estou doente. A mentira de você mentir para você, de você se anular, de você negar os teus sonhos, você negar quando você quer um relacionamento e você tem vergonha de declarar para o universo, ele também tem vergonha de te entregar. Porque aí você está mentindo para você. Você tem que declarar, afirmar e ter certeza, honrar aquilo que você quer. Quantas vezes a gente faz isso, né? Não, eu até quero, mas se aparecer está tudo bem. Não, você quer sim, você está desesperada, você quer. Eu queria muito. Porque quando eu cheguei no ápice do meu sucesso, não tinha graça ter conquistado todos os meus sonhos sem ter alguém para compartilhar. Por que eu vou morar numa mansão dos sonhos, ando de BMW, amo de Porsche Cayenne, tenho os carros dos meus sonhos? Mas qual é? Para que tudo isso? Por que eu vou comprar um avião? Eu não tenho um avião ainda, tá, gente? Mas qual a graça de você ter um avião? É levar teus amigos passear. É levar tua família passear. Por que eu vou ter um avião? Para dizer que eu tenho? O grande alegria, o grande entusiasmo, a grande felicidade é você compartilhar isso. É você compartilhar um churrasco na tua casa, uma viagem que você pode proporcionar para alguém, um passeio com o carro que você tanto ama, o orgulho de conquistar tudo isso, compartilhar e dividir, né? Só que às vezes nós estamos em negação e tem que ser congruente o meu diálogo. Eu tenho que estar em congruência, porque uma das frequências mais baixas que existe é a mentira que você conta para você. A mentira de negação dos teus sonhos, de abrir mão do que você quer ser, do que você deseja em prol do outro. O universo, ele vai ter que ajustar, retroajustar o sistema. Algo vai acontecer para que você possa olhar exclusivamente para você. Ei,
Ei, espera! Se você gostou desse conteúdo, curta o vídeo, compartilha com os teus amigos, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações para receber todas as novidades. Um beijo!